E aí, pessoal, como prometido, estou de volta trazendo para vocês a versão 64-bit do Windows 10 22H2 Lite, beleza? E sem mais delonga, vamos ao desempenho, tá? Já com a barra de tarefa personalizada naquele pique, beleza? E aí, galera, como vocês estão vendo, 37 processos, agora está 38 processos, ok, família? E naquele pique, 38 processos aí, beleza? Para vocês aí, ok? Eu tinha gravado na versão home também estava dando 37 processos, a Pro agora está dando 38, né? Vamos ver quanto é que está ocupando em espaço em disco, tá? Espaço em disco, quanto é que está sendo ocupado, viu, família? Deixa eu clicar aqui direitinho. Bom, aqui está. Espaço em disco, 7,1 GB. Tamanho da ISO, tamanho de ISO é 3,28, né? O tamanho de ISO. Tamanho da ISO é esse aqui, ó. 3,28, beleza? Agora nós vamos conferir as principais atualizações. Aqui está as atualizações do dia 22 de março de 2023, certo? E para você ver qual a versão que eu estou falando, nós vamos ver aqui agora, a versão é 22H2. Sistema operacional 19.045/2788, tá? Windows 10 Pro. Essa versão, família, ela não tem loja, certo? Ela não tem loja, então para você instalar a loja, você tem que clicar aqui e instalar. Segue o passo a passo aqui, muito fácil. Qualquer pessoa consegue fazer isso, tá? Então, vem aqui no menu Classic. Você clica aqui em desinstalar menu Classic. Quando eu falei isso, eu queria me referir a esse atalho. Isso aqui é um atalho que vai te levar aqui. E aí você simplesmente vai desinstalar, certo? Aí essa barra aqui vai sumir, certo? E vem com essa pasta aqui, né? Dentro dela você consegue baixando um atualizador, tá? Você vai ser redirecionado a um software para estar atualizando aí, beleza? Atualizador da versão aqui, tá? Você tem também um atalho aqui de plano de energia. Caso você for usar para algo que exija mais FPS, como por exemplo jogos, você já muda o plano de energia, tá? E você está no notebook, aí você conecta na tomada e usa esse plano de energia. Aí você vai tirar da tomada, logicamente que você vai colocar em equilibrado recomendável, né? Como eu estou ligado na tomada, eu vou deixar em alto desempenho. Só vou clicar aqui, instalar um updates aqui, ó. E vai estar instalando a versão mais recente da Microsoft Store, tá? E para a gente não ser muito... Sem mais delonga, né? Não ficar muito enrolando aqui no vídeo. Tem aqui, ó, zip, 7-zip, WinRAR. Para você descompactar arquivos, navegadores, você tem aqui essas opções: SlimJet, Firefox, Edge, Chromium, o Chrome e o Brave, tá? Antivírus também, KPSKYS e PandaFreak são os que o Great Sulima recomenda, tá? Tem aqui a limpeza de disco, entendeu? A limpeza de disco aqui, aí você consegue estar limpando arquivos temporário,
Certo? E é isso, galera. É, sobre licença, vou estar deixando aí no comentário fixado para você conseguir usar os temas, tá? Um vídeo falando sobre isso, tá? Um vídeo falando sobre essa questão aí. Fechou, pessoal? Vou deixar um vídeo, vai estar escrito licença, tá? Você consegue estar usando para essa questão aqui, né? É, ativo o Windows agora, tá? E tem aqui, ó, sistemas, você consegue trocar, adquirindo uma licença, tá, pessoal? Esses temas aqui do Windows, tá? E o grupo do Great Stream tá aqui, o atalho, só clicar aqui. E aí você vai conhecer aí o grupo do Great Sunima aí, beleza? Desde já deixa os créditos aí, vai ficar aí o link também. É isso, galera. É só atualizar os drivers, tá? Para você conseguir usar tranquilo, tá? Drivers para jogos e drivers para processador, sua placa de vídeo. Recomendo vocês, né, atualizar, que é importante, tá? Então nós temos um vídeo aí no comentário fixado. O vídeo é do suporte Windows, tá? Vamos deixar aí o suporte Windows. Com ele você consegue atualizar os drives, fazer muita coisa. E algumas coisas aqui que eu não vou poder falar aqui, tá certo, pessoal? Aqui tá as pastas são mais atualizadas, né? A aparência, né? Os ícones das pastas são os mais atualizados, como vocês estão vendo. Pessoal, quero agradecer mais uma vez, gente, família, o carinho da audiência, pessoal. Beleza? Mais uma vez agradeço o carinho da audiência. Vou ficando por aqui. E esses links aí, pessoal, que tá no comentário fixado de equipamentos, microfone. Eu tenho um canal também que é só de coisas da Shopee. No caso desses daí são da Amazon, tá um precinho bacana. Caso vocês adquiram, vocês vão estar me ajudando, eu vou estar ganhando comissões, tá? Então, caso você tenha dúvida sobre esses links que eu deixei aí, caso você queira adquirir um microfone como eu estou usando, que vai estar o modelo lá do mesmo microfone que eu estou usando, o mesmo equipamento que eu estou usando aqui, tá? Que não é dos mais caros, né? É dos mais baratos. Então, se você está precisando, vou deixar o link aí, vou estar ganhando uma comissão. E tem um canal também, pessoal, só de coisas da Shopee, novidades da Shopee. Nesse canal praticamente eu não apareço, mas lá vou deixar as coisas lá para vocês escolher, tá? E vou estar ganhando uma comissãozinha. Cada clique que você der lá e comprar vai estar me ajudando também, beleza? Então, pessoal, se você quer coisa barata, eu vou deixar lá. Eu vou deixar aí o canal aí para vocês ir lá se inscrever, tá? Tem muita novidade lá. E é isso, pessoal. Aproveita aí enquanto não está sendo taxado. Feel me up with your smile, like the sunshine brings the light. Feel me up.